Fala pessoal do Cifra Club, eu sou o Naldon e hoje você vai aprender comigo mais um clássico do Lenny Kravitz. Hoje é a vez de Always on the Run. Essa música eu considero estar no nível avançado, além de baixa cheia de swing, fora as levadas e frases que rola solto nessa música. É uma linha muito legal e vai exigir precisão e desenvoltura no braço. Bom, para essa música eu estou usando meu companheiro de sempre, o Benson Jazz Tone 4 cordas, e para dar um up no meu som, eu estou utilizando o pedal da Nig, o Bass Plus Signature Felipe Andreoli. Usaremos o Bass Plus no modo Shape. Quando esse modo é ativado, a luz verde se acende. Você aciona ele pisando somente uma vez no switch, assim ó. Nesse modo, o pedal oferece uma equalização padrão e versátil para tocar vários estilos, te dá mais punch e valoriza bem os agudos. Lembrando, nenhum potenciômetro funciona nesse modo, ok? E lembrando, para desligar, é só pisar e segurar um pouco. A introdução da música começa com um riff assinatura da guitarra e logo em seguida entra toda a banda. Além de baixo, faz a diferença, desenvolvendo groove e assinatura, fantástico, cravado junto à batera.
Para a primeira parte, a linha de baixo segue firme, desenvolvendo o groove. E para o primeiro refrão, a linha se movimenta mais, através de pontes e cromatismo. É bem legal. Vamos conferir as tabs? Olha só. Atenção, que para a primeira parte que eu vou tocar agora, a parte 1, na música você deve tocar duas vezes. Eu vou tocar aqui só uma vez, ok? Vamos lá. Bom, a introdução 2 é quase a mesma coisa que a introdução 1, a não ser por uma pequena levada muito legal que rola no meio do trecho, além de uma pequena aparição da técnica de thumb, do slap também. Para a segunda parte, a linha de baixo sofre pequenas alterações. Já para o segundo refrão, a linha de baixo é a mesma coisa que o primeiro refrão que eu já ensinei, ok? Vamos conferir as tabs então? Olha só. Bom, agora rola a introdução 3, que é um pouco diferente, pois no final do trecho a linha dá uma deixa para a entrada do solo de guitarra. A linha para o solo de guitarra é muito legal, tá cheio de levadas, e aqui o uso da penta blues e blues maior é evidente. Fique atento e vamos conferir as tabs, olha só. Depois do solo de guitarra, rola a introdução 4. A linha aqui sofre pequenas alterações, assim como na terceira parte, que tem pequenas mudanças também. Já para o terceiro refrão, a linha de baixo é diferente, pois se repete mais vezes. Fique ligado e vamos conferir as tabs, olha só. Thank you.
Para a parte final da música, a linha de baixo é fantástica, rola muito swing. A estrutura dessa parte é tipo a introdução, porém a linha de baixo é diferente, já repete mais vezes. Nessa parte a linha de baixo está cheia de pequenas levadas e acentuações que valorizam muito a linha. Fique ligado e vamos dar uma sacada nas tabs, olha só. Então pessoal, essa foi a aula do Lenny Kravitz, Always on the Run, uma linha de baixo cheia de swing e levadas. Muito bom para estudar várias ideias. Agora é com você, mãos à obra. Dúvidas? É só postar aqui embaixo que a gente responde. Espero que tenham gostado, mais eu tô ficando por aqui. Abração, Naldon, bons grooves e até a próxima.